Salve-se, bem-vindos a mais um episódio de Neo. Estamos aqui com o nosso samurai e não sei exatamente o que é que temos para fazer hoje. Vamos aqui seguir. Já tínhamos ali. Filho da mãe, ah! Meu gajo! O quê? Vem cá, ali escondido. Ui, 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 ui. Ah, ok. Ali. Soltou-me, fico um raio, pá. Caraças. Não sei para onde é que temos que ir. Será que era para aqui? Onde o gajo estava? Aí, temos ali um ponto no mapa. Temos um ponto no mapa. O que é que será no mapa? Ai, não é aqui, cara. Como é que... Perdi isso. Ah, o ponto no mapa é esta merda. Então, vamos para outro ponto. Esta porcaria, não sei se isto, se aquilo conta ali com o mapa, né? O gajo não vê nada, pá. Ui, tem um gajo lá em baixo. Posso descer? Posso saltar já aqui? Aqui também. Vamos descer aqui, olha. Oxi. Boa. Ok, umas coisinhas boas para mim. Obrigado. Olha, umas caixas. As caixas. Ui, o gajo vai-me ver. Ah, é um coisa destes. Toma. Já fostes. Um setinhas. Oh, setinhas. Ah, eu lembro-me de vir aqui. Eu vi uma cada deles, não era? Ui. Ui. Ui, são tantos agora, é verdade, pá. Ok, ok. Com calma, com calma. Com calma. Ui, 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 como é que... Não tenho nada para beber. É para cima. Ui. Era. Ah, que merda. Porcaria, pá. Abrir esta merda. Ui, isso é uma chave. Corvos do raio. Vai lá para baixo. Não morro. Tem aqui um caminho. Estava a achar estranho. Ok. Investigar. Passa a bordo daquele barco. Não sei. Não sei o que estás a falar. Um barco. Se calhar vamos para um barco. Um barquinho doido. Olha, não queres passar o barco. Mas aí... Ui! Estou pé de pá. Aqui. Reza lá. Então vou destruir aquilo. Ai, que medo. Vá, não posso salvar. Obrigado. Eu preciso tanto, pá. Ok, não interessa. Vamos aqui, se calhar, primeiro. Tem ali um boss. Não sei que... Com esta merda alçada... não parece ser difícil. Ah, que ganda tanga. Eu ataquei o primeiro. Ui, tenho que... Então. Toma! Caralho! Ok, vais tomar alguma coisa de jeito? Uma armadura de lutador Coty? É melhor, e ânimo ilimitado, muito bem! Ok, vamos embora! Oh, está quieto! O que é aquilo? Lá! Oh, estúpido, pá. Ui, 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 ui. Então, não sobe o coiso. Ah, o Xi não é a resistência. Oh, está a subir tão devagar porquê, pá? Será que foi aquela armadura de um cabo desta merda? Ok. Vai. Caraças, o gajo deu-me tipo de veneno. Filho da mãe. Haha, querias. Já foste. O gajo envenenou-me. Olha lá, estou a perder energia. Tem alguma coisa que cura esta merda? Não? Oh, estou desgraçado. Estou desgraçadinho. Olha aqui uma caixa. Não tem nada, caralho. Olha, está ali mais um bónus. Bónus não, daquelas
Sobe, sobe aí, não dá para subir, não. Há uma zona aqui para ir aqui para dentro. Porta, podemos ir para a porta? Não. Ok, parece que vamos ali fazer mais um... Quieto. Ok. Afoste. Afoste, filho da mãe. Socorro. Mas era... Sou tipo o quê? Sou tipo sonido aqui esta merda, não? Estou a perceber, não estou percebendo nada. Vamos fazer ali aquela missão. Hello? Ui, o teu gajo aparece logo assim. Foda-se. Apareceu logo assim do nada, pá. Ora, repetir. Eu tenho que ter cuidado, pá. Acho que dar ali para... Deixa-me mudar aqui para os machadinhos. Ok. Vamos aqui ganhar as nossas coisas. Boa. Olha, temos agora o ataque máximo. Toma, cabrão. Ah, pois é. Ah, pois é, o que é que manda aqui, hein? Caraças! Isto com o ataque é um espetáculo, pá! Ui, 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 o que é que se passa? O que é que se passa? Oh, oh, cabrão! Aí, como é que eu mudo... R. Ah! Olá! Toma! Toma! Ui, toma, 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 come lá. Ui, ah, só que ali não tem morrido. Pode ser duas espadas. Ui, ui, queres ver? Queres ver? Queres ver? Então, recupera a energia. Ai, não morri. Caraca, esqueço-me sempre que eles não me matam, pá. Ai. Ui, ui, já estou a fazer asneira. Já, já vou por caraças. Que merda. Vamos então salvar aqui. E... Oxa! Olha a grelha! Muito bem! Vou ali por cima e saltar para os telhados. Calhar é isso? Deixa eu ver! Deixa eu ver! Podemos ir para ali! Podemos ir por aqui, olha! Ahá. E apanhar aqui este! Cuidado! O que é que o gajo faz? Salva! Acho que eu estou contente! A gente salvamos, bro. Temos umas chutinhas. Olha, tem aqui uns gajos. Oh, pois não há nada aqui, graças. É ainda merda. Ia dar era para ir. Ali está um gajo. Ali está um gajo. Vai matá-lo. Hello? Umba, umba, umba. Já foi, muito bem. Tenho que examinar isto. Ok, essa coisa. Se este gajo nunca apanha tudo agora, pá. O que é que é aqui por trás? Ah, aqui por trás. Ah, pois é, ó, espadinhas. E agora? Ah, agora vais fechar da arma. Ah bem, puxas da espada, puxas. Oh! Íamos caindo, caraças, tínhamos de fazer tudo outra vez. Dá sorte. Ok. Agora calculo que esta escada seja de propósito para descer. Exatamente. Oh, oh, oi, oi.
Caraca, merda. Dá mais uma só. Toma. Caraca, chupa mais os bichos do pitch pack. Aqui mais qualquer coisa, o que é isto? Já tenho coisa para disparar, ainda não. Mas aqui dentro, o que é que há? Olha lá, estou a descansar. Oh, peço desculpa. Peço desculpa realmente. Queria perturbar o teu sono. Já foste. Ok, vamos abrir aqui o baú, que é sempre bom. Esta coisa. Ora. Tem ali outro monstro daqueles malucos. Ok. Se a gente. Vamos ver aqui primeiro abaixo. Se dá para passar. Possivelmente não dá, né? Fogo. Ui, tem um gajo. Hello. Ok, já foste. Já foste. Agora aqui é mais alguma coisa. Ah, mas eu queria ver ali o que é o gajo, né? Provavelmente vamos morrer, mas. Talvez não. Talvez não. Tanta coisa, meu Deus, tanta coisa. Nem vou ver o que é agora. Aqui em cima. Aqui não há nada. Ui, está aqui para abrir. O que era? Ah, para subir lá para cima. O que é aquilo? Ah, uma daquelas cenas de. Vamos lá ver. O que é que dá? Ui, não. Vamos aqui encher energia. Graças a toda a merda do veneno. Não é por acaso não. Oh, então. Já foi. Já vai. Vamos aqui fazer esta missãozita. Oi, primeiro vamos matar o gajo. Oxi. Ok. Está quieto. Postes. Vamos encher energia. E aqui agora. Isto era difícil ou não? Nem vi. Ah não, é dos normais de dois. Ui! Ok. Boa. Ok. Poxa, que merda, ficamos sem energia. Agora, foi. Armadura de lutador, obtida glória 12. Muita glória que é bom. Ok. Está ali mais um zombi, ou aquela merda está a comer o outro, não. Não, se calhar não, né? Aí eu, boy. Foi, vai. Então o quê? Temos de vir para aqui. Ui, estúpido. Vamos aqui ver. Subir esta merda toda. Vamos para aqui. Boa. Por aqui. Muito bem. Vamos aí bem. Opa, tem aqui mais um gajo. Vamos lutar contra o gajo. É bem assim, desde que eu gosto. É mesmo estúpido, foi bom, vou morrer logo. Ok. Apanhar isto tudo. E temos que ir para a andar, temos ali mais um amigo daqueles. Ui, mas não dá para ir para ali. Ui, cabrão. Já vou aí. Calma. Hoje com pressa de morrer. Ah, oh, caí lá abaixo, que grande tanga. Ah, agora tenho que voltar ao início, pá. Ah, ok.
E dois tem, né? Então deve ter aqui comigo. Ui, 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 ui. Oi. Ok. Aqui. Não, como é que eu vou ali? Não sei. Ok, vamos por aqui. Oh, está mais um bicho aqui. Eu já tenho este cheio. Esse era mais forte o gajo. Ora, vamos descer aqui. Ui, ui. Desce o chegado. Fez feio. Oh, que merda. Deixa-se tão bem agora, pá. Apanhar isto. Boa. Olá. Gigi, o cortador. Ei, Gigi. És um cortador de quê? Ui, já estou a ver do quê, caraças. Ok, só precisas levar mais uma. E já foste. Pois é, pois é. Uma fucking samurai match. Aqui é uma coisa dentro. Ui, claro que há estupidestes. Estupidestes que não houvesse. Oh, ia dois, caranças, pá. Ai, não tenho energia. Descansa. Boa. Boa, mais uma vez. Postas. Pai, preciso ter cuidado com estes gajos, eles saem do chão, pá. Eles dão mãe. Ok, temos isto tudo, cheinho, muito bem. Muito bem, como é que é a cita desta merda, pá? Passei por aqui. Tem alguém? Não. Ui, não é aqui ninguém. Ah, mas está aqui uma coisa. Vamos embora. Ah, deve estar aí bem, estou a receber ali coisas a falarem. Enquanto estou a receber coisas a falar, estou aí bem. Ok. Oh, não, cá mesmo. Por aqui, né? Por ali. Deixa eu ver isto. Sobe. Ok. Tem que ter cuidado para não ir lá abaixo. Ui! Ai, o gajo apareceu do nada, pá. Estou esperto, hein? Ui, tem que ter cuidado com filha mãe das chatinhas. Ui! Ah, que merda! Está quieto! Não! Era aquele! Ok. Já cá estou em cima. Já cá estou. Isso. Já postes. Boa. Oi, não cobras. O que estás a fazer? Ataque em queda. Primo X. Ah, é tal. Eu sei disso. Que? Irene e a minha heroína. Olha lá. Oh. Ah, merda! Oxa, vamos mais uma vez. Ok, pessoal, vamos ficar por aqui. Há bocado ainda demos aqui mais uma voltinha. Também não tínhamos feito grande coisa. Sabemos que isto aqui é grande e depois está sempre a aparecer os mobs. Pá, os bichos, neste caso, estão sempre a aparecer. Dão sempre spawn, mesmo que a gente ande ali às voltinhas. Mas pronto, já sei que é para ir para aquela zona do rio. Devemos ter que ir lá ao tal barco que ele estava a falar ao início. Vamos ver o que é que se passou lá. E pronto, não vou fazer aqui mais nada. Se ainda estou aqui, desde já o meu agradecimento. Pensem em subscrever o canal e dar um like aqui neste vídeo. Mais virão. E por hoje é tudo.
Até vocês. Beijos no próximo vídeo. Tchau.